Ninguém nem te vê? Só eu, né? Ok, então eu estou aqui agora com uma dica muito interessante, que é a Philips 29PT 9467, ok? Ela veio a primeira vez com um detalhe na fonte, foi trocado o regulador, logo depois a saída de som, ok? Foi liberada. A televisão ficou mais ou menos 2 meses na casa do cliente e logo em seguida ele começou a reclamar que estava fazendo um barulho na fonte, a fonte apitando, e em segundos, 5 minutos depois, a televisão voltava a funcionar, ok? Pois então, de maneira que batendo, a impressão que dava é que seria o transformador da fonte, que ao colocar a mão nele parava o barulho, mas na verdade não era bem isso. Na proporção que ela começava a esquentar, logo em seguida ela começava a eliminar o barulho. Mas, excedendo o caso, percebi que havia um desalinhamento na fonte, porque apresentava na tela algumas faixas onduladas, bem fininhas. Então percebi que a fonte estava com problema de filtragem, ok? Fui nos filtros, o de 100 por 200, e ali constatei que ambos precisavam ser trocados. E ao ser trocado, parou o barulho e a televisão então apresenta agora normal, sem nenhum barulho, ok? Ficou serena. O interessante de tudo é que o defeito no início não apresentava a característica desses filtros, porque a tela ficava normal. A deficiência do filtro foi demonstrada através do barulho no chope, que é o transformador ali da fonte, ok? Se não fosse o desalinhamento de algumas faixas na tela, seria um pouco difícil, mas de qualquer forma está aí. Foi trocado os 2 filtros da fonte, o de 100 por 200, e a televisão ficou ok. Essa aqui é mais uma dica. Ok, valeu.